Sabe que um padre estava na cidade e um caboclo procurando o padre, padre João, para guardar um dinheiro para ele, porque ele vinha para São Paulo e ele tinha que guardar com alguém de confiança. É. Ele tinha um dinheiro para guardar. É. Ele chegou assim numa esquina e falou: vocês viram o padre João por aí? O cara falou: por quê? Não, eu estou procurando ele porque eu vou para São Paulo e eu quero deixar 500 mil reais guardado com ele, não deixar guardar com ele, né? 500 mil reais, porque eu só confio nele. Ah, não vi ele não. Aí procurar, chegou no outro lado. Você viu o padre João? Procurou o padre João na cidade inteira para deixar 500 mil reais guardado com o padre João. É. Mas acabou não achando o padre João, não deixou 500 mil reais, nada, veio para São Paulo. Né? Passado uns tempos, ele voltou para lá, uns dias que ele tinha que voltar. Voltou, chegou lá, foi na casa do padre João. Chamou o padre João: vem aqui, por favor, na rua. O padre João veio na rua e falou: cadê meus 500 mil reais que eu dei para o senhor guardar? Você. Padre João: mas quem? 500 mil reais, filho? Aqui espada italianada. Mas quem, meu filho? Tá, que é isso? Eu não estou lembrado disso. Como? Não está lembrado? Ué, está todo mundo em prova na cidade aí que eu dei 500 mil reais para você guardar. Aí. Mas, filho, onde está com a cabeça? Eu não sei se aqui se me desse eu não lembrar. Mas quem é, padre? Quem é? Não vem, não. Dei 500 mil reais para você guardar. Falei para a cidade inteira aí que eu tinha te dado. Ué. Quer ver? Ah, faz, não foi? Chamou um lá. Então. Ué. Cadê meus 500 mil reais, velho? Ah, que tá, e o padre: mas filho, pelo amor de Deus, eu não faria uma coisa dessa, eu sou vigário. Que vigário? Você é vigário? Vigarista, isso mesmo que você é. Eu dei 500 mil reais pra você guardar, eu quero meus 500 mil reais daqui, ué. Então. E aqui começou a juntar de gente. Vai pra aí. E aí todo ele lá, e o padre começou a ficar nervoso, começou a querer chorar. Ia pra aí. Ah, de repente eu ia passando um fazendeiro. Um fazendeiro muito rico. É, coronel. Coronel. Porque tem o coronel e tem o coroné. Esse é o coronel. O coronel então, só escutou assim, viu o padre, falou: mas filho, não foi pra mim que você me deu pra guardar, eu não lembro disso aí, desses 500 mil reais. Não, foi isso mesmo, eu te dei 500 mil reais pra guardar. Foi, não foi? Foi, devolve o dinheiro pro homem. Que... Sim. Aí o fazendeiro ficou com dó do padre, coitadinho. Sim. Chegou lá: filho, dá licença aqui, o senhor aí que está falando que emprestou dinheiro para o padre, deu dinheiro para ele guardar, não foi para ele que você deu os 500 mil reais, foi para mim. Esses são outros 500. Né? Já pegou 1.000 aí.